Eu não sei, eu ainda acho seu pai muito esquisitão, sabe? Você não entende nada, né? Papai abre mão de tudo. Renunciou aos bens materiais. Fez até um voto de silêncio há 10 anos. Uhum. Tá? Beleza, já instalei Connect Car. Tá aqui o seu cartão Ipiranga. E os quilômetros de vantagem pra tocar pro desconto TV, celular, computador, eu ponho no nome de quem? Alcides! Alcides! Alcides. Ipiranga, um lugar completo esperando por você.